Arriscou, bateu forte, cruzado, olha a sobra do Juninho, a batida, Cássio! Gol! Bom pessoal, boa noite, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Para você que não é inscrito, se inscreva. Para você que já é inscrito, obrigado novamente por assistir. Pessoal, talvez o vídeo de hoje aqui não seja tão interessante para muitos, porque a gente está tendo que reupar o vídeo porque o arquivo deu problema. Então eu tive que gravar de novo, enfim. Então as notícias podem não se tornar tão inéditas para muitos de vocês aí, que já deve ter olhado em algum portal ou em alguma coisa do tipo. Ontem o Paulo Nobre foi em um programa de rádio, logo após a gente jogar o vídeo do Michel Bastos, e garantiu que o jogador não vem para o Palmeiras, até elogiou o jogador, mas disse que o Palmeiras não vai negociar com nenhum jogador que está com contrato vigente contra o clube. É lógico, por que que ele falou isso? Ele jamais vai falar que está negociando contra o jogador, pode dar problema de aliciamento, enfim, pode dar vários problemas para ele e para o Palmeiras, então... É lógico que ele vai tomar essa postura e acredito que já acreditava, assim que eu coloquei o vídeo, que ele não viria mesmo. Só que o Denilson hoje colocou que o agente dele viria para o Brasil entre hoje e amanhã para conversar com o Palmeiras. Então não dá para ter certeza de nada ainda, só que acredito, a tendência natural é que ele não venha para o Palmeiras. Falando ainda de Paulo Nobre, ele confirmou que a Arena conseguiu aí a liberação da Conmebol e não vai passar, o Palmeiras não vai passar por nenhum problema e vai conseguir o seu mando de jogo em casa normalmente contra o Rosário Central. E falando sobre o Rosário Central, eu queria fazer uma observação sobre essa equipe, só que fora de casa. Acredito que vai ser o jogo mais complicado para o Palmeiras fora de casa, até mais complicado que o Nacional do Uruguai, porque a torcida talvez seja o fator mais importante aí do time do Rosário Central. Então eu estava vendo algumas notícias da Libertadores e eu me deparei com um vídeo da torcida aí contra o River Plate. Então foi Rosário Central contra o River Plate. Dá uma olhada aí qual é o papel dessa torcida na casa deles. Pessoal, a gente vai precisar marcar a saída de bola, vai precisar voltar a apresentar um futebol que não vem apresentando esse ano. O Palmeiras não tem conseguido o mesmo futebol do ano passado, não está conseguindo repetir. Só que já teve sim uma melhora, é muito pouco, mas já teve. E eu gostaria de dar destaque para um jogador aí que é o Thiago Santos. Thiago Santos, ele vem suprindo muito bem a ausência do Gabriel desde o ano passado, mas esse ano ele está ainda mais confiante, isso é o que eu sinto do jogador. Então ele é o patinho feio de todos os jogadores desse meio de campo, mas é um jogador que o Palmeiras pode confiar bastante, que é um jogador que dá esse suporte para os zagueiros, consegue fazer bem as coberturas e está jogando muito bem. Vai ser difícil o Gabriel retomar. Por que que a gente está falando isso? O Gabriel já está apto a jogar, então acredito que ele deva aí participar de algum desses jogos do Paulistão para ir ganhando ritmo e aí vamos ver se ele consegue retomar a titularidade. Falando também de baixas, a gente tem a baixa do Cleiton Xavier, mas temos uma boa notícia. Ontem ele voltou a treinar em volta do campo, já começou a correr. Isso é muito bom e a previsão de volta dele aos gramados é em torno de 10 a 15 dias. Ele já vai começar a conseguir aí ter os contatos com bola e podendo estar entrando aí ao decorrer das partidas. Todos nós esperamos que ele não que ele consiga ficar longe das lesões e lembrando que ele precisa de um cronograma especial para que isso não volte a acontecer com frequência, né? O jogador já vem sofrendo de lesões e isso se emprega também ao Lucas Barrios, que eu acho que o Palmeiras devia dar uma atenção especial para esses jogadores. Agora pessoal, para finalizar o vídeo, vamos assistir um trecho aí do treino de hoje na Academia de Futebol. Nós pegamos essas imagens do site oficial do Palmeiras, só que do perfil lá do Instagram. Eles fazem algumas transmissões ao vivo. Para você que não segue a página lá no Instagram, passa a seguir, que vale muito a pena. Até jogo treino eles estão transmitindo. Então a gente vai deixar aqui para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Para você que não é inscrito, se inscreva. Para você que já é inscrito, obrigado novamente por ter assistido. Tamo junto, até a próxima e valeu!